Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I. Tô aqui tirando uma foguinha, meus amores. Tomei meu café, como vocês viram aí, né? Acompanharam aí. Preparei meu café, me deliciei, certo? Tô aqui, ó, tendo uma foguinha, gente, pra mim já começar nos afazeres aqui, né? Arrumar a casa, fazer almoço. Aí tô aqui, ó, balançando aqui na cadeira um pouco, né? É, dando uma esfriada aqui, né? No cafezinho que eu tomei. É, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês é novo, gente, tá chegando aqui do canal, já vem fazer parte dessa família maravilhosa, já se inscrevendo, ativando o sininho para toda vez que eu postar vídeo aqui, vocês não perder nenhum conteúdo, tá bom, minha gente? Que eu postar aqui no canal. Então, deixa o like, comente, compartilhe, que também é muito importante, vai me ajudar bastante. É, tem vídeo aí, gente, que já tem anúncios, certo? Peço a vocês que vocês assistam todos os anúncios completinho. O vídeo todinho, deixando o like, certo? Que vai me ajudar bastante. Assim o YouTube vai entender que vocês estão gostando dos meus vídeos, tá bom, minha gente? Então, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo para todos vocês que estão chegando no canal, que já estão inscritos no meu canal, que ainda vão se inscrever. Então, um super beijo. Um forte abraço para todos vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Então, tchau, tchau, meus amores.